Já houve destelhamento em São Paulo, PAC e São Domingos. Ah, mas o CGE não erra, viu? Quando disse que havia ventos acima de 50 km por hora, a gente já previa, pelo Michel Pantera, que podia haver queda de árvore, destelhamento, queda de árvore sobre casas com consequente queda de energia elétrica em São Paulo. Aí destelhou esse local todo aí, ó. Levou até o telhado inteirinho, hein? Ó, você manda o seu vídeo aí de vento, chuva, pelo Facebook, manda pelo seu telefone celular. O Fernando de Assis mandou o vídeo que vai pintar aí na tela da Band. É esse aí, ó. Da onde é isso aí? São Bernardo do Campo. Grande ABC. É possível que esteja alagado lá. Se choveu lá, porque chove pra caramba ali no ABCD. São Bernardo, obrigado a você, Fernando, que é o nosso vídeo Band repórter. E ali destelhou tudo, ó. O André Guiar levou o telhado todo aí, o André Guiar. O que é isso? É uma obra, um local abandonado? O que é isso aí, hein? Pois isso, não, André? Datena, isso é um prédio histórico da Atena, que pertencia à Marquesa de Santos, que fica exatamente aqui na região noroeste, na região do Parque São Domingos, uma obra que está sendo restaurada, mas os ventos aí chegaram a quase 70 km por hora, agora há pouco aqui na cidade de São Paulo, o que causou esse destelhamento nesta obra, bem ao lado ali da rodovia Anhanguera, Datena. Olha, pode depois pegar mais ou menos uma reta aí daqui a pouco com o Fernando e o Sérgio, que deve ter mais prédios destelhados. Se não me engano, eu não entendo muito de história, mas a Marquesa de Santos era amante do Dom Pedro, né? Era amante do Dom Pedro, a Marquesa de Santos. Se é esse um dos imóveis que ela tinha, tinha lá em Santos também o Dom Pedro, em lombo de burro para ver a mulher lá. A mulher devia ser maravilhosa, linda, hein? Oh, o cara descer de burro a serra naquela época? É, meu amigo, então diz que segundo o André, esse é o casario que pertenceu à Marquesa de Santos, que era amante do Dom Pedro. Até o teado da banda de Dom Pedro tá indo embora. Ô, Michel, você não dorme em serviço. Você falou que vinha vento forte, veio mesmo, hein, Michel? Pois não, Datena. Com certeza aí, eu falei, né, a gente já tinha registro de alguns ventos aí superiores a 50 km por hora e com aquela propagação daquela linha que a gente estava observando, a gente teve aí novas rajadas de vento, né? Na região aqui... no Campo de Marte, né, foram registrados aí, deixa eu dar uma olhadinha aqui, Datena, ventos de 62,7 km por hora, então praticamente 63 km por hora, né, na região. E a gente teve aí vários rajados na cidade, todas elas aí em torno dos 60, 70 km por hora. Temos registro de queda de árvore, hein? Alguém pode me dizer, não sei se o Michel ou então o nosso André Aguiar, tem, o Palumbo tem, mas o Palumbo fala. O Palumbo acho que tem registro de queda de árvore. Quer dizer, o Michel Pantera, o CGE, o pessoal não erra. Ele falou assim, até não estou preocupado com a chuva, não. Nem tanto com a chuva, não é? O grande problema é o vento. E eu disse em seguida, pode cair a árvore daí por diante. Tem o Edson Filho, que mandou queda de árvore. Onde é que é, hein? Queda de árvore. Chuva e queda de árvore, provavelmente na cidade de Tiradentes, mas chuva na cidade de Tiradentes. E vento fortíssimo. Obrigado aí ao pessoal Vídeo Band Repórter, que está mandando as suas imagens para a gente. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência e, mais do que isso, a preocupação em ajudar a sociedade, né? Tem pontos de alagamento em São Paulo, meu querido amigo Michel, ou não? Olha, Datena, de acordo aí com o sistema de informações da prefeitura, não houve, viu? Mesmo porque a chuva passou bem rápido, né? Pode até ter formado alguma lâmina d'água, Datena, mas pontos intransitáveis não houve registro.